Depois corta. Você já tá gravando? Já. Ai, que inferno. Então Comecei tá. agora. Vou fazer um bolo no Marta Rocha, pra Daniela, pra Douglas, que estavam babando de vontade de comer Marta Era Rocha. só eu. Era só pra você. Ele não tá interessado. Vamos ver se ele não vai estar interessado. Eu já fiz tudo aqui, estrogonofe de nozes, ameixa, damasco, baba de moça. As massas eu fiz bolo de frigideira, porque eu não sou besta, né? Ficar 2 horas fazendo bolo, então eu fiz bolo de frigideira. Rapidão. Bora lá montar isso aqui, então. Por onde começar? Vamos molhar. Algumas variações, porque aqui a Daniela não pode usar leite de vaca. Estamos usando leite, não sei de que bicho. Do que é isso? É da teta da soja. É da teta da soja com baunilha. Mas é bom, viu? Vou molhar na colher aqui, porque ela não tem os trem de. Eu tenho, mas eu perdi. Ela tem. Ela nunca sabe onde está nada. E eu espero que fique bom, né? Porque sabe como é que é, né? Fica quietinha agora, pra você dar uma acelerada no vídeo, né? Eu não vou fazer nada, quem vai acelerar é você. Quanto você quer que molhe esse bolo? É bem macio, não dá pra molhar Ah, muito. você que é a confeiteira, minha filha. Eu sempre erro. Meus bolos ficam secos ou ficam encharcados. É demais. Ó, esse bolo é muito macio. Se molhar muito, ele desmancha. Vamos dar massa. É igual lasanha, não é? Não é igual lasanha? É. Então. Uma camada de maionese. Achei que ia sobrar bastante. Vai sobrar muito. Se esse não vai sobrar muito, é porque os outros vão faltar. Acho que. Tudo no improviso, né? Uma massinha branca. Será que tá bom de damasco? Ué, mas tem mais massa. Ou você não vai usar as outras Não duas? usar todas? Então, daí você põe outra camada. Tem que uma outra camada, vai outra coisa. Cada um no seu quadrado. Você viu como é que ficou essa massa aqui? Dá um zoom aqui. Zoom manual. Parece um queijo. É suíço. Chique, bem. Bora lá, o que nós vamos colocar agora? Tá bem bonita essa mecha, né? Quase que eu nem cozinhei, porque eu coloquei na panela, desmanchou. Ela já tá desmanchando. Ela já vem bem molinha na latinha. Só não vem com doce. Pronto, opa. Essa massa destruída, a gente põe virado pra cá pra ninguém ver. Moia de novo. Não ia molhar com ameixa? Ou não vai? Eu esqueci. Põe agora. Esse trombone tá achando meio duro. Põe leite. Querendo de leite, mas o que me tira muito e faltar no teu bagulho. Eu tenho mais uma lata fechada de creme de leite. Não, já deu aqui. Doce, vou colocar tudo. Doce de leite já fora. Pior que se você colocar mais um pouquinho, vai ficar muito melado. E agora? Deixa o restinho como com pão. O que você esqueceu? Suspiro. Ah. Isso é porque eu achei que o suspiro ia em cima do coração. É, a gente decora. Eu não gosto de suspiro. Eu adoro suspiro.
Morango. Seu pai também gosta. Tá o pai, tá o filho. Hein? Fica aí. Desmorona não. Mas eu não sou nem por que isso comeu. Cadê minha colher que eu tô lá? Molhando. Tá escorregando agora. Agora tem um botãozinho vermelhinho do ladinho da gravação. Aí você dá um pause. Tem botão vermelhinho? Tem sim. Não, é um botão de pausar mesmo. Não tem? Eu vou cobrir, mas eu não sei se essa nata aqui vai ser o suficiente, se vai ficar lindo, maravilhoso, ou minha boca. Mas ela tá com vontade de comer um bolo, não interessa, vai ficar bonito. Então vamos lá. Não tem bailarina. Se quiser, eu vou ali falar, ali na coisa dançar. Fazer o quê? Vou ali na sala dançar. A consistência da nata daqui é bem, bem legal. Eu tô passando bem rente ao bolo, porque como não sei se vai dar, então eu vou. Daí se sobrar, daí a gente diminui as falhas. Parece que eu tô fazendo as coisas contramão. É porque você tá na Inglaterra. Boa. Ai, Daniela. Piadinhas idiotas. Hã? Piadinhas idiotas. É isso. Eu acho que vai ter nata suficiente, sim. Ela é grossa. É que eu tô tentando alisar ela, nunca consegui. É, eu nunca consegui alisar ela bem, igual vocês fazem na confeitaria. Mas eu também nunca notei que é diferente a textura dela, né? Não, ela é melhor, só que é na verdade, é na hora de bater, que quanto mais molinho, acho que mais fácil alisar. Só que é muito difícil passar ela muito mole. Ela escorrega. Uhum. E você esqueceu de uma coisa, não? Não, a baba de moça não, vai por cima. Ah. Não me assusta. Se eu tivesse feito bastante, eu teria colocado ela ali numa. Seria mais uma massa e uma camada de baba de moça. É um tamanho bom de bolo, ele tá enorme. Eu tava olhando isso agora também. Hã? Tava vendo isso agora, mas tudo bem. Quero ver. Eu tava achando muita camada, né? Quero ver a gente enfiar isso aí na geladeira. E isso porque a gente não. Não fez mais uma camada da baba de moço. Vai ficar um degrau mais alto. Tentar tampar aqui isso. Uma hora eu tiro, uma hora eu ponho, depois eu tiro. Vai alisar, sai. Com uma barriguinha. Agora a gente tem que usar toda essa nata, né? Quer não. Não precisa. A gente come. Completamente inteira, sei lá. Hã? Sei lá. Não tem o que comer nada. Se tivesse sem açúcar, você fazia manteiga. Com morango? É que não tem morango, mas... Você tem uma Marta Rocha inteira pra comer, você não vai comer bolo de morango com nata. É. Né? Dá pra colocar no café. Ah, então tá. Não precisa usar tudo. Eu falei que não precisava usar tudo.
Se bem que essa nata é gostosa, né? Eu tava tentando lembrar, era isso que eu faço. Quando sobra, o Douglas põe no café dele. Vou tentar alisar mais isso aqui, não, senão não vai dar certo. Vou limpar ela pra poder decorar. Tem nata no chão, tem nata na máquina de lavar louça. Desgraça. Eu só colocou a pita. Mais um. Pronto. E agora, começa o dia de festa. Cadê a cereja, não tem? Não. Comi ontem. Nenhuma? Eu só estragando. Parece uma coisa de aranha. Começa. Uma teia de aranha, sim, olha aí. É tipo aqueles bolos de 1800. Bolo retrô. Não é bolo retrô, é outro nome. É retrô. Vintage retrô é a mesma coisa. Aí dá uma montanha de baba de moça. Suspiro de baba de moça, pronto. Bem pensado, um bom suspiro aqui. Pronto. Suspira um barulho dentro, isso aqui do que é de plástico? Não tô gostando desse suspiro aí no meio. Tira dali. Faltando 10 centavos. Você tá enxergando bem? Tá faltando em algum lugar aí? Não. Não tá enxergando ou não tá faltando? Os dois. Também brilhante. E agora que eu vi as nozes, tinha visto. Coisa linda de Deus. Nossa, ela jogou igual um tijolo.